Hello hello my dear fourth grader students. Welcome to your English class. Teacher Igor here today in this very beautiful Wednesday. So, let's start our English class. Olá, quarto ano querido. Olha só, Ticher Igor hoje trazendo a sua aula de inglês. And you now, if it's English it's fantastic. Let's get started. Para isso, What do you have to do? You have to grab your team track number two. And today, in this wonderful Wednesday, I want you to open to page 14. Today, we're going to start our class to page 14. So let's do it. When, teacher Igor? Right now. And here we are, page 14. Olha só, vou dar um tempinho para você se organizar, pegar o seu material de inglês. Tem gente que está tirando aí da mochila, procurando, cadê o meu livro? Olha só, então vamos lá. Começando a nossa aula de inglês, hoje na page number 14. E nessa página número 14, a gente tem uma sessão chamada Test It Out. Test It Out. Ou seja, você. Vai ver aí um pouquinho de cada coisa que nós aprendemos ao longo dessa unidade number one, unit number one. E aí, a gente vai ver, você vai ver aí, se você já consegue usar estas palavras que estão espalhadas aqui para completar charadinhas. Olha só, hora das charadinhas em inglês. Então, como que vai funcionar esse exercício agora? Você, eu vou te explicar cada uma destas dez frases e você tem aqui várias palavrinhas. Vamos dar uma olhadinha nas palavrinhas. We have summer. Do you remember? Summer is the season of the sun. Ok? Summer, o verão. Do you remember? Se você não lembra o que é a palavrinha, faz escreve aí a lápis, não tem problema. Então, summer é o verão. When I say homework, oh, this everybody knows, I will not translate homework. I know you love homework. Eu sei que você ama. Então, todo mundo sabe que homework é aí, a tarefa de casa, não é? So, later on, we have a judo. Look, almost Portuguese. We have do tests, né? Fazer as provas. Break, break, a break. Dá uma, uma pausa, uma parada, December, that is the month of the year. So, here we have December, ok? Deixa eu pegar uma lanterninha. Color, so easy. January, so easy. Uh, next word, we have rope, né? Pular corda, né? Skip rope. Lembra que apareceu no exercício? Skip rope, jump rope, okay? Cook, que já foi usado, que é o verbo cozinhar. Spring. Daí a estação do ano. Do you remember what season of the year is spring? Spring sempre me faz lembrar os Simpsons. Lembra o lugar onde ele mora? Chama Springfield. Springfield. Então, spring é a primavera. Review contents, né? Sempre antes de fazer provas. O que nós temos que fazer? Apresentar um trabalho. Nós temos que review contents, né? Revisar os conteúdos. E go Tap dancing, do you know? Tap, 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 tap. É o sapateado, né? Sapateado é o go tap dancing. E aí, nós temos dez frases que você precisa ler e para cada frase você vai usar uma palavrinha delas, tá? Uma palavrinha. Vão, vão sobrar, vai sobrar, aliás, não é? Vão sobrar palavrinhas, né? Tem a mais aí só para. Ficar um pouquinho mais desafiador para você, tá bom? Então, olha só, vou dar um tempinho para você e você vai tentar ler o que está escrito aqui e você vai usar as palavrinhas. Eu vou te ajudar nas frases e dou um tempinho para você completar, combinado? Number one: this is what you do before a test. Before, do you know? Antes, before é antes. Faz uma anotação aí. Pega uma flechinha aqui em cima do before e escreva antes. Né? Para você lembrar que a gente está falando de algo que você faz antes de uma prova. What do you do before a test? Será que você faz antes da prova dessas palavrinhas que estão aqui? Depois você tenta completar. Number two, you need a smartphone to do this. So, you need this. To do this. Então, você precisa do smartphone para fazer esta ação. Que Será que você precisa do telefone para... I don't know. Uh, next one, next one. So, let's see. Ah, tinha umas palavrinhas embaixo que o teacher não leu, não é verdade? Então, tem lá. Stand upside down, que está embaixo, né? Ficar de ponta cabeça. Run fast. Correr rápido. Run fast. Is send text messages, Now, nah? Okay, so think for a while, think for a while. On well, number three, when you do this, your head goes up, uh, goes down. Oops, your head goes down and your legs go up. Oh, whoa, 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 what is this? Your head goes down and your legs go up. So think for a while, up and down. Pensa que palavra que vai ser? Number four, people do this after they make a drawing. Olha só, no before, no before nós colocamos que a tradução desse before que o teacher está circulando aqui era antes. Lembra que a gente colocou antes? E agora no número quatro, onde tem este after, faz uma flechinha em cima desse after e escreva aí. Antes ou depois? Se before é antes, after é? Depois. Exatamente. Coloque aí. After, depois. Ok? Então, as pessoas fazem isso depois que eles fazem um desenho. Qual será que é a palavra? Number five. This is the last month of the year. The last. Quem não sabe, circula o last. Escreve aí. Último. This is the last month of the year. Do you know month? January, February, March, April. Não, tudo bem, te Igor não vai cantar aqui. Você não merece isso, tá? Então, last, último. Number six. This is a martial art. Martial art. Nem vou traduzir essa que tá muito fácil. Mas se você, vamos lá, vamos tentar fazer. Se você não conseguir, daqui a pouco eu vou te ajudar. Number seven. This is what athletes like using bow do. Né? Ou seja, atletas como Usain bow fazem. O que, que será que eles fazem? O que, que será que é? Ah, não sei. Number eight. This is the school work that kids have to do at home. So, you don't do that at school, you do that at home. Né? Você não faz isso na escola, mas você tem que fazer isso em casa. What is that? Number nine, this is the season of flowers. What is the season of the flowers? And number ten, some kids have this after two or three lessons at school. Então, por exemplo, a gente tem aula, duas aulas, depois vem o. O que que vem aí? Ah, depois a gente tem mais três aulas seguidas, às vezes quatro, não é? Então você pensa. Vou pôr um cronômetro na tela, dois minutos para você pensar em qual palavra, ler as frases novamente e tenta colocar qual palavra completa cada uma dessas charadinhas aqui, tá bom? Dois minutinhos para você completar, cronômetro na tela e daqui a pouco, em dois minutos, o Teacher Igor volta. Three, two, one, do it right now. Aí deu certo, times off. Let's do it. Então vamos corrigir. Se não deu tempo ainda, dá uma pausa, aperta o pause, faz aí devagarzinho, e depois você corrige, tá bem? Olha só, let's do it. Number one, this is what you do. This is what you do before a test. So, what you have to do? You have to review contents. Review contents, revisar o conteúdo, tá bem? Se você acertou, pega a caneta verde e coloca um certo. Se você errou, use your eraser to erase and write the right word. On number two, you need a smartphone to do this, so you need this to do that. So what you do, you send text message, obviously. Para mandar mensagem de texto, you need a smartphone to do this. Well, number three, when you do this, your head goes down and your legs go up. What do you do? Plantar bananeira, ficar de ponta cabeça. Olha só, stand upside down. Stand upside down, ficar de ponta cabeça. Upside down. Vamos repetir comigo essa palavra? So try everybody. Upside down. Upside down, stand upside down, stand upside down. Tenta para eu ouvir aqui. Stand upside down. yeah, very good job. Upside down. Porque up é para cima, side é o lado, e down para baixo, lado de cima para baixo, upside down. Okay. So number four people do this after they make a drawing. Você fez um desenho bonito. Eu sei que nesse quarto ano tem gente que desenha lindamente. Diferente do teacher Igor, né? Que mal faz desenhos de palitinho. Então você tem que fazer o quê? You have to color, você precisa colorir esse desenho. Então, number four, people do this after they make a drawing, so you have to color. Né? Porque tem esse U aqui no meio, teacher Igor? Ah, no inglês, americano, lá dos Estados Unidos, não precisa colocar o U. No inglês lá da Inglaterra, o inglês britânico, você coloca esse U aqui no meio. Tanto faz, eu coloquei o U aqui para deixar do jeitinho que estava escrito na nossa coluninha de palavras. Number five. This is the last month of the year. Lembra que você circulou last e escreveu último. What is the last month of the year? January, February, March, April, May, June, July, August, September. October, November, December, yes, absolutely, so here on number five, the last month of the year is December, very good job, on well, number six, this, uh, uh, this is a martial art, olha só, uma arte marcial, então a gente está falando de judo, ok, very good, yeah, cuidado, olha, esse pessoal que faz judô já tem play na minha matéria, hein? Number seven, olha só, a gente está falando do atleta, daquele atleta, né, que corre, né, que run and he runs very fast, né? Ele corre, corre muito rápido, to run, o verbo correr. So number eight, we have there's this cool work that kids have to do at home. Então, o que as crianças têm de fazer em casa vocês amam de paixão? Homework. Yeah! Number eight, we are talking about homework. That's it. O well, number nine, this is the season of the flowers. Ah, a gente tinha algumas estações do ano aí. Nós tínhamos summer, que é o verão. And we had spring, que é aí a primavera. Você se lembra como é inverno? Ah, winter. E quando a gente está falando uma, está faltando uma aí. Summer, spring. Winter and? Yes, fall. Lembra que as folhas caem das árvores. Autumn or fall. Very good. E como estamos falando das flores, we are talking about springtime. Very good. Well, number nine, number ten. Some kids have to do this after two or three lessons at school. Olha o after aqui depois, não é? As crianças fazem isso depois de duas ou três aulas lá na escola. They have a break, né? Break é o nosso recreio, o nosso intervalo. Então a gente tem aqui break, ok? Tenho certeza que você fez tudo certo, se não a maioria. E se você teve dificuldade em algumas palavrinhas, não tem problema também. A gente já fez uma revisão geral de todo esse vocabulário que apareceu ao longo da unidade número um. Tudo bem? Carreto. Now, let's turn over the page. Teacher, what is turnover? Oh, this is turnover, but we don't have to turn over because we have a page 14 and page 15. So we don't have to turn over. So let's go, everybody, to page number 15. And here on page number 15, We have to organize the following school activities from the most to the least interesting, from number one to number eight. Então a gente tem que organizar as atividades aqui, do mais interessante para o menos interessante, na sua opinião. Aqui é sobre você, e o teacher vai querer saber o que você colocou na nossa próxima aula, não é? Então, olha só o que, que a gente tem aqui várias palavrinhas que nós já estudamos. Se você não souber alguma, coloca a tradução para você poder colocar o que você ama mais. Então, number one é o que você ama mais. E aí vai indo. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight é o que você menos gosta. E one is what you. Wow, I love this. Então, number one is the most interesting, and number eight is the least interesting. Okay? Então número um é a mais interessante, daí vai indo. Número dois, um pouquinho menos. Número três, um pouquinho menos. Quatro, oito, não gosto da oito. Então por exemplo, meet friends, do you remember? Meet friends, meet. Quando a gente fala em encontrar amigos, se você não lembra, circula o meet e escreve aí pequenininho. Encontrar, meet é o verbo encontrar. Falamos agora um pouquinho de review contents. Quando a gente fala em review contents, a gente está falando de revisar os conteúdos. Have a break. Do, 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 não. break? Lembra do intervalo? Have a break. Tem até a marca de chocolate. Have a break. Have a Kit Kat. A Tic Tac. A, a Kit Kat. Olha, Tietchan, ele trava a língua. Fala comigo. Have a break. Have a Kit Kat. A Kit Kat. Olha o Igor se assim, engasgando aqui. A uh, próxima nós temos color drawing. Color drawing. Vamos chamar para o Moniz colorir desenhos. Do tests. Fazer as provas. Do tests. Para quem não lembra o que é to do, escreve aí que do é o verbo fazer. To do tests. Attend math lessons. Lembra quando a gente tem attend não é o verbo atender o telefone. To attend é participar de uma aula. Isso é attend a lesson. Uh, do homework, fazer lição de casa. Tenho certeza que esse vai ser o número um, seu, que você ama de paixão. E play games, né? Vai ser aí, acho que oh, esse realmente vai ser o número um, jogar jogos. Você entendeu o que precisa fazer? Número um, o que você mais ama. Número 2, o que você ama menos, número 3, você ama menos, menos, número 4, amo menos, número 5, número 8, não gosto de fazer isso. Numere aí então, de acordo com o seu interesse. Vou repetir: encontrar amigos, meet friends, review contents, have a break, color drawings. Pensa um pouquinho, numere então, número um, o que você mais gosta, até o número 8, que você menos gosta. Então, por exemplo, eu. Colocaria assim, ó. Número um, fazer lição de casa. Amo fazer lição de casa. Então, aqui é o número um. Número 2, para mim, seria, por exemplo, review contents. Revisar conteúdo para mim é bem importante. E aí você vai numerando de acordo com o seu interesse. Tudo bem? Vamos lá, gente. Eu te dou hein? um minuto para você fazer essa atividade. Cronômetro na tela. Um minuto para você. Vai lá. Over. Bem, como nesse exercício não há certo nem errado, aí eu vou ouvir o que você colocou na nossa próxima aula ao vivo, tá bom? Muito bem, gente. Vamos seguindo então agora para number two. What do we have to do here? We have to ask questions to get the following information. What is the question for. Uh, somebody's favorite month of the year. Qual é a frase que eu tenho que fazer para perguntar o mês do ano favorito de alguém? Você se lembra que frase que a gente tem que fazer? Pensa um pouquinho, vê se você consegue escrever aí. Qual é o seu mês do ano favorito? Pensa, como você faria esta frase? Qual é o seu mês do ano favorito? Pensa, pensa um pouquinho. Como que você colocaria isso aí em inglês? Qual é o seu ano favorito? Aliás, não o seu ano, o mês do ano. Como que a gente vai começar? O, qual é o seu favorito? Pelo menos essa parte. Qual é o seu favorito? Ah, what's your favorite? E a gente está falando do mês do ano, então a gente vai colocar what's your favorite month of the year? Né? Qual é o seu mês do ano favorito? Olha só, o favorite, igual color, né? com o inglês britânico. E eu deixei aqui sem o u para você ver que também está certo com o inglês americano. Então, what is your favorite month of the year? Né? Qual é o seu mês do ano favorito? What's your favorite month of the year? What's yours? Qual é o seu mês do ano favorito? Depois de colocar a pergunta. Escreve aqui na frente. What's your favorite month of the year? Vou perguntar para você na nossa próxima aula que nós estivermos aí ao vivo. What's your favorite month of the year? Qual é? Eu vou escrever o meu, vocês escrevem o de vocês. My favorite month of the year is July. Do you know why? Ah, eu falei isso numa aula passada. July is my favorite month of the year because July is my birthday. Yeah, July the 7th is my birthday. So, July is my favorite month of the year, ok? July é o meu mês do ano favorito. What's yours? Coloquem a escreva aí do lado que eu quero depois saber o que você colocou, tá bom? Next one. Como que a gente pergunta qual é a estação do ano favorito de alguém? Qual é a sua estação do ano favorita? Como que a gente vai fazer essa perguntinha? Pensa como nós escrevemos a letra A e faça essa perguntinha aí na letra B. Pensa aí um pouquinho. Como que eu vou perguntar qual é a estação do ano favorita? Qual é a sua estação do ano favorita? Como que eu faço essa perguntinha em inglês? Ah, Ticherigo, essa ficou mais fácil porque é só olhar ali em cima. E Isso é assim que a gente vai aprendendo inglês. Olha só, qual é a simples, aqui não muda, ali muda. Então, olha ver se você fez certinho. What's your favorite season of the year? What's your favorite season of the year? I will write mine and you write yours, okay? Então, termina de copiar a pergunta. And I will write my favorite season of the year. My favorite season of the year is winter. Because I love the cold weather. We have to use coat. We have to use a jacket. Yes, I love that. Então, winter is my favorite season of the year. And yours? What's yours? Escreve aí no cantinho qual é a sua, porque eu vou te perguntar no dia da nossa aula ao vivo, tá bom? What's your favorite season of the year? E a última, e a última ficou aqui. Talvez essa é um pouquinho mais difícil, mas nem tanto. Olha, Sambar's number of days on holiday. Ele quer saber quantos dias a pessoa vai ficar de férias. Para eu saber quantos dias, a gente sempre vai usar how many days. Então, how many days are you on holidays? Né? Quantos dias serão as suas férias, né? Aliás, olha só, já está quase... Né? As férias já estão quase chegando, não é verdade? Hoje já é dia... Wow, today is September, the first today. Dia 1 de setembro. Olha, as férias já estão quase aí. Meu pai. Muito bem. Então, how many days are you on holidays? Quantos dias de férias nós temos, vocês têm? Né? Podem colocar aí, nós temos geralmente 30 days, né? 30 days, 30 dias de férias, tá bom? Muito bem. Vamos repetir essas duas perguntinhas aqui, caso você queira fazer para alguém? Vamos comigo, ó. What's your favorite month of the year? O year vai com uma entonaçãozinha meio para baixo. Vai comigo, ó. What's your favorite month of the year? É como se a gente estivesse fazendo uma ondinha. Vamos todos juntos? Three, two, one. What's your favorite month of the year? Yes. What's your favorite month of the year? Excelente. Vamos perguntar a B? Repete comigo. Olha. What's your favorite season of the year? What's your favorite season of the year? Yes. Vamos repetir? Olha a bolinha. What's your favorite season of the year? OK. Very good job. Muito bem. Tenho certeza que você fez certinho. E finalizando a nossa aula de hoje. Eu vou deixar uma tarefa para você. Ih, Teacher Igor, lá vem o What? Homework. Yes, yeah, so this is the homework for tomorrow, quinta-feira. Tá bom? Então, What is the homework? Olha só, amanhã, Teacher Luisa, Teacher Igor, farão a correção desta tarefa com você. Então, presta atenção. Nós temos um texto falando aqui sobre uma pessoa chamada Ned. And Ned is a 13-year-old kid who likes to have fun with his friends. Ele então é uma criança de 13 anos que ama se divertir com os amigos. E aqui ele vai falar the abilities he has. O que ele consegue fazer, what he can and what he can do. Não é o que ele consegue e o que ele não consegue fazer. And what do you have to do? You have to read the text. And you have to write true or false. okay? Or tick or cross. Or true or false. T and F. Verdadeiro ou falso. Nessas quatro afirmações sobre o texto. Tá bom? Então você vai pensar: se o Ned, será que ele tem sete habilidades? Ah, será que Ned roller skates well? Será que ele patina bem? Ned can dance, but he can't sing. I don't know. And Ned is fond of music. Ou seja, ele gosta muito de música. Será? Ah, agora é com você. Sua vez. Leia esse texto. Esforcem-se para ler o texto. Teacher, posso procurar alguma coisa no tradutor? Posso perguntar para alguém? Claro. Uma palavrinha ou outra que você não conheça, pode procurar. E tenho certeza que muita coisa que está escrita aqui você entende sem tradutor, porque nós já estudamos nas nossas aulas, tá bom? Então, para a sua tarefa de amanhã, né? A sua tarefa de amanhã é ler esse texto e responder verdadeiro ou falso nessas quatro afirmações que você tem aqui. Combinado? Amanhã nós corrigiremos esta tarefa com vocês. Combinado, quarto ano? Olha só, foi muito bom estar aqui com vocês novamente nessa nossa aula de inglês. E nós nos encontramos numa, nossa, numa próxima aula, tá bom, quarto ano? Um abraço para vocês e até a próxima. Em inglês eu diria: Bye, bye, butterfly. See you later, alligator. Bye, fourth graders. Yeah!